Parlamento Nasional husu companhia sira atu fornese produto nebe qualidade ba beneficiário sira. Representante povo e Parlamento Nacional hato exigência ne relaciona ho lamentação husi beneficiário cesta básica siranian kona ba companhia balon fahe produto dodok ba beneficiário sira e aposto mobisi município Ainaro. Tambane, deputado sira e Parlamento Nasional, husu companhia sira atu distribui produto ho qualidade no quantidade tuir tabela nebe governo de Sidi Ona, katak, kada cabeça dólar americano lima nolo. Sesta básica lao, sosa produto railar, e depois fornece ba beneficiário sira de bequeja. Agora, beneficiário sira, bele colia, né? Las beneficiário mesa, instituição sira de meca tau matan, kako produr direitos humanos ninian homos NGO sira nomos sef aldeia sef suk sier nebe ke a to lista ba ninia be e ma sira simu sexta base ke ne tenge moso bele kolia ne per de ane kumpanya la los ite dien la los ma ves kumpanya los ite la bel dien la los ne a problema ke ne jadi nebe ke la los nebe ke los dien los antau ma ke ne per ite bel dien ita halo buat ne laos de proposito atu din hatu ida saida la ma ita kontrola malu para tu bel halo di eglu atendimento ba e masira o justo o jadi ata bede tamane maga ami deputado sira prova claro a mo sein kata beneficiar tem que simu tuer sine direito antau e a mo sein kata sira mo companhia sira ne be que reta nona oportunidade bele moço fornece o dia falta controle sim governo rasi itare e ministério MTCI íamos selen íamos a defesa los cala fahe ne tem controle que ras e balo simo e camara no e cane e can e can de nebe maka a companhia basosa nemos e can ne e can be emere e can be e can dodo com ema vai halmara ne aí ne falta defesa, controle boa tirar sair. Isso é um balo prazo liu. Né falta controle russo governo. Lolos né né. Calato implementa boa né né. Ministério gira né tem a coordenação dia. Para direção né vem mas toma conta. Lili o Ministério Saúde hoje temos tem a lara. Baseia para fisa família né. Se é mana hito a lara, é mana rua de Massimo. E barak e a município todo e da Beleriha, sexta base falta. Lolos, se governo foba companhia, se halo tender, foba companhia, e companhia faz tuir boa de bem, direito povo nian. Orçamento para implementação programa sexta básica fase da RUAC, o montante dólar americano tocou o alunulo, nebe faje ba Secretaria Estado Cooperativa no Ministério Turismo, Comércio e Indústria. Tuir dados, implementação programa cesta básica fase da ULUC, nebe implementa e atira reun ruar nulo res ida, beneficiário sira e a território nacional, hamutuk, milhão ida resing, husi aldeia, rihun rua resing, husi suku atus hat lima nulo resing rua, no empresa nacional nebe envolve hamutuk atus rua sanulo resing walu. Felicitas Borges, Jaime dos Santos, GMN.